E Amanda Klein não cansa de passar vergonha. Ela passou vergonha no débito, no crédito e até no Pix. Mais um dia na rotina da Amanda Klein. Desta vez estão tirando sarro dela, pé de pano, porque ela tá acreditando até em meme. Sim, pé de pano. Vamos ver o que aconteceu aí. Hoje chegou já o presidente Bolsonaro, à Rússia para conversar e ter um encontro amanhã com Vladimir Putin. É interessante porque nas redes sociais do presidente e de alguns dos seus aliados apoiadores já começaram a pipocar mensagens de que seria o Bolsonaro responsável por esse aparente recuo do Putin, que nem se confirmou ainda, porque a OTAN disse que isso não se confirmou, os Estados Unidos disseram que não se confirmou, mas que seria essa chegada do Bolsonaro, que estaria por trás desse recuo do Putin. E aí ele já aparece ali na capa da Time como, Prêmio Nobel da Paz São de memes, tá? 2022. Não, não são São memes, memes, são são coisas piada, né? sérias. Amanda Klein confunde meme com realidade. Sim, pé de pano, você viu, né? Eles falaram aqui, pô, mas isso é um meme, Amanda Klein. E claro, né? As pessoas comentaram. O perfil Liberdade Direita comentou. Amanda acredita até em meme. Aí o cantinho da Berê disse: essa é a Magda do momento. Aí tem gente aqui falando fora Amanda Klein. Enfim, né? Tá todo mundo ridicularizando ela, pessoal. Mas e você que assiste esse vídeo? Qual a sua opinião sobre esta invertida aí da Amanda Klein que tá confundindo meme com notícia real? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Também é muito importante você se inscrever aqui no canal para mais vídeos como este aqui. Muito obrigado e até a próxima. Acabou.